Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte. Vamos começar com o Brazilian Jiu-Jitsu. Aconteceu em Curitiba o Curitiba Open. Dois atletas da equipe Calazans Camargo de Brazilian Jiu-Jitsu sagraram-se campeões. Na faixa roxa, o Janderson e na faixa azul, o Rafael Silveira. Parabéns aos nossos atletas, grandes resultados. E no rugby, a equipe adulta principal do Jacareí Rugby venceu a equipe do Poli e garantiu a vaga na semifinal do Paulista. Foi um jogo disputadíssimo e o placar final 25 a 15 para o Jacarés. A semifinal será disputada contra o SPAC no dia 3 de junho. Todo mundo aí torcendo para o rugby de Jacareí. E no basquete, aos 16 anos de idade, Leonardo Colimério, ele que é josaense, começou a prática nas escolinhas de iniciação esportiva aqui da nossa prefeitura aos 11 anos, formado no programa Atleta Cidadão, ala armador, foi convidado para participar da 15ª Adidas Eurocamp 2017, único evento oficial da melhor liga de basquete do mundo, a conceituadíssima NBA fora dos Estados Unidos, no caso na Europa. A viagem e a estadia do jogador serão bancadas pela organização. Parabéns, Leonardo Colimério, parabéns ao trabalho de base do basquetebol de São José dos Campos. Também queremos frisar aí a participação de um contingente grande de atletas da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba no Campeonato Estadual do Interior, o Paulista, fase interregional, ocorrido neste último final de semana no Clube Náutico Mojano. Atletas das várias agremiações do Vale do Paraíba brilharam nesse evento, conquistando as suas vagas para a fase final paulista das classes Sub-11, Sub-13 e Sub-15, divisão especial. Hoje no Esporte 10 nós teremos a Copa Hirakawa de Judô no ginásio da Decembraer, a 9ª edição deste evento, que já está se tornando uma competição tradicional, muito bem estruturada, muito bem organizada. Aproveitamos aqui para parabenizar a família Hirakawa e todos os professores, a equipe aqui da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba, que esteve lá presente, lutando, colaborando, organizando. Afinal, o judô é uma grande família. E o workshop de Kenjutsu. Kenjutsu é a espada samurai, realizada no clube BBC. BBC é um Kaikan, clube japonês, muito tradicional aqui de São José dos Campos, situado na Avenida Doutor Ademar de Barros, no Jardim Maringá. O Instituto Niten de São José dos Campos trouxe essa atividade, uma atividade que você irá conferir com exclusividade agora aqui no Esporte 10. E fechando, curso de primeiros socorros na Academia Calazans Camargo, com o Dr. Pedro Dutini, da Viva Coração. Uma palestra muito importante, afinal, os socorros de urgência, as pessoas que trabalham com esporte devem dar atenção e devem estar preparados, porque um mal súbito, um problema com um aluno, você nunca sabe onde vai acontecer. Pode ser com o familiar, pode ser com o vizinho, no próprio dia a dia, é importante estar conhecendo as técnicas de reanimação. Fique conosco e acompanhe.